Bom dia para você que acompanha a programação da TV Câmara. Está no ar mais um Primeiras Notícias e damos início a essa edição conferindo os assuntos que são destaque nas capas dos jornais dessa quarta-feira, 13 de julho. A Folha de São Paulo diz o seguinte: Câmara aprova PEC que libera 41 bilhões às vésperas de eleições. Texto base que explode limite orçamentário em meio à campanha. Põe em risco equilíbrio fiscal. O Estado de São Paulo traz em sua manchete: sem correção da tabela, renda de um salário mínimo e meio pagará imposto de renda. Desde 2015, o limite da faixa de isenção está congelado em R$ 1.903. Totens de São Vicente viram alvo de criminosos, é o que diz a manchete do jornal A Tribuna. Três equipamentos instalados na cidade já foram destruídos. E, por fim, a manchete do Diário do Litoral. A travessia de Balsas entre Bertioga e Guarujá chega a 30 dias paralisada. O flutuante enviado pelo departamento hidroviário já está no local, mas aguarda o guindaste para levantar e retirar o antigo. Essas foram as manchetes dos principais jornais da Baixada Santista e do Estado de São Paulo, que a gente confere juntos diariamente aqui no nosso Primeiras Notícias. E nessa época do ano, as doenças respiratórias como a gripe acabam sendo mais comuns, principalmente entre as crianças. Para enfrentamento e combate a esses vírus, o médico de família e comunidade, doutor Walter Tits, nos, nos dá algumas dicas. Confira. O aumento de casos de gripe e síndromes respiratórias em crianças tem chamado a atenção de autoridades, médicos e, claro, dos pais e familiares dos pequenos. Camila é um exemplo disso. A dona de casa veio à unidade de saúde da família, acompanhada de dois de seus quatro filhos. Segundo a moradora da Vila Esperança, Todos estão com sintomas gripais. Na sua casa todo mundo gripado? Tá, os quatro. E cinco comigo, né? Meus quatro filhos e eu. Estão todo mundo gripado. Mãe! Eu fui no hospital infantil, passaram xarope todo ano e toda inalação em casa. Todo inalação em casa, mas não está resolvendo. Tem uma semana, está todo mundo doente. Tarde de chuva, friozinho, olha, combinação perfeita para uma gripe. Pois é. As doenças virais esse ano chegaram com tudo e as crianças são as que mais sofrem com a situação. Walter Tites é médico de família na unidade da Vila Esperança. Segundo o profissional, problemas respiratórios são comuns nessa fase do ano. Com a mudança da temperatura, do clima, diminui um pouco a umidade do ar, né? É, aparece, os vírus circulam um pouco mais, né? Aparece um pouco mais. Principalmente é, alguns vírus como o rinovírus, né? é, para as crianças, vírus essencial respiratório, né? que pode causar bronquiolite na criança, é, infecções respiratórias altas, também pneumonias, né, são infecções, infecções respiratórias baixas, mas mais comumente as infecções de viária superior. Quais são os sintomas de viária superior? Tosse, coriza, né? espirro. Numa cidade como a nossa, Cubatão, ainda tem um fator importante. Por exemplo, eu trabalho aqui na Vila Esperança, no Caique. Onde as casas são muito aglomeradas, um tem um fator de aglomeração muito grande. Então, o essas doenças virais elas são contagiosas também, né? De acordo com um médico, após dois anos sem frequentar as escolas, o retorno das crianças ao ambiente escolar é um agravante para a proliferação da doença. Como as crianças voltaram para a escola, voltou também a circular o vírus no ar. O contágio voltou. É normal, gente. A gente, a literatura diz, a literatura médica diz que no primeiro ano de vida a gente está falando do lactante. As crianças que são amamentadas exclusivamente no peito nos seis primeiros meses, que é o que a gente orienta, podem ter de 10 a 12 resfriados no primeiro ano. As que não são amamentadas têm até 20 resfriados no primeiro ano de vida. Quando eu falo em 20 resfriados no primeiro ano de vida, então estou falando de mais de um resfriado por mês. Não é assim? Então é normal. E medidas simples ajudam, pois na maioria dos casos, a tendência é que no prazo de alguns dias, os sintomas da síndrome acabem resfriados são autolimitados, né? porque são causados por vírus. Então, a resposta é você se hidratar bem, né? é, tratamentos sintomáticos, os antigripais, né? mas, sobretudo, é, são doenças autolimitadas. Então, de 5 a 7 dias, sobretudo, que, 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 que vai passar o período, o corpo vai responder e expulsar esse vírus. Continuar lavando a mão, gente. Como é importante continuar lavando a mão. Essa é a primeira medida básica de saúde, né? Lavou a mão. Aqui nos atendimentos, assim todos os profissionais de saúde, lavar a mão sempre após atender uma pessoa, individualizar né? Essa, a lavagem de mãos e, e reforçar isso no, no, no ambiente, nos ambientes escolares, nos ambientes das casas. Essa é uma medida de prevenção. E a contestada máscara pode diminuir a circulação do vírus no ambiente. A COVID-19 ainda circula. Né? A COVID -19, então pode fazer. É, contágio em crianças com tosse persistente, né? Para nós adultos e crianças acima de dois anos, acima de três anos, continuar o uso de máscara em ambientes fechados. Vamos? porque eu acho que a máscara veio para ser uma realidade, não só para evitar o contágio por covid, mas nessa época do ano, se nós estamos falando que está aumentando as aumentando os casos de crises respiratórias, de infecção de via aérea superior, continuamos usando as máscaras, então. Caso os sintomas persistam. Se é uma tosse, por mais que essa tosse esteja prolongando mais tempo, com febre baixa, e apesar da febre, a criança está comendo, está se alimentando, busque a unidade de saúde mais próxima. Para ser orientado pelos profissionais da unidade de saúde, e a gente procura não congestionar os hospitais. E ajudem em hospitais apenas em casos graves: febre muito alta e com sinais que a gente chama de toxemia, ou seja, a criança com febre alta que não quer comer, né? O bebê que tem a febre alta e não, quer, não está amamentando, não quer amamentar, não quer tomar o peito, não consegue colocar a boca no peito. O choro fica mais letárgico. A criança, criança geralmente é animada para cima, então a criança fica mais caidinha. Dificuldade para respirar. Vômitos coercitivos, ou seja, vômitos um atrás do outro, repetidas vezes. Então, quando esses quadros são quadros mais é, abruptos, rápidos, que a criança começa a piorar, então pode desidratar. Inclusive. Então a gente pede para que vá buscar os hospitais. E a vacina pode nos ajudar a combater tudo isso. É importante a boa alimentação, a boa hidratação, mas é importante a vacinação, gente. E vacinar as crianças. Vacinar as crianças, todas as vacinas da campanha, todas essas vacinas são comprovadas cientificamente que melhoram não só a qualidade de vida, como evitam doenças que já estavam erradicadas na nossa sociedade. Então. Aproveita esse espaço para fazer uma campanha pela vacina. Se a cidade está promovendo as campanhas de vacinação e está promovendo também a vacinação dentro da campanha do Sarampo, Rubéola e cachuma, vamos vacinar também, gente. Tá bom? Não vamos ficar sem nos vacinar. Está aí as dicas importantíssimas do sempre muito atencioso Dr. Walter Tites. 11 horas mais 56 minutos e o programa Casa é Sua da Câmara de Cubatão retomou suas atividades após dois anos de restrições devido à pandemia da COVID-19. A ideia é trazer jovens e adolescentes à Casa de Leis para participarem ativamente do processo democrático e conhecerem um pouco mais o trabalho dos vereadores. Veja na matéria. Após dois anos com as atividades suspensas devido à pandemia da Covid-19, o programa Casa é Sua recebeu esta semana estudantes do segundo ano do ensino médio do SESI de Cubatão. A visita começou pelo anfiteatro da Câmara, com a exibição de um vídeo com informações sobre os regimes políticos, a divisão de poderes no Brasil, a Constituição Federal, o papel da Câmara Municipal e a importância da participação cidadã. A atividade foi conduzida pelo chefe de serviço de comunicação social da Câmara, o jornalista Michel Carvalho. O programa Casa Sua tem o objetivo de aproximar a população do Poder Legislativo, sobretudo o público infanto do juvenil. Então a gente recebe visitas de escolas. Públicas e particulares do ensino fundamental e do ensino médio da nossa cidade. Então, a ideia é que eles possam conhecer como funciona o Poder Legislativo e as atividades parlamentares desenvolvidas pelos vereadores. Na oportunidade, os estudantes puderam conversar com os vereadores Rodrigo Alemão, Sérgio Calçados e Guilherme do Salão, que responderam às diversas perguntas sobre os trabalhos desenvolvidos pelos parlamentares e sobre os problemas do município. Atleta da equipe do vôlei feminino de Cubatão, Giovana Barbosa questionou os vereadores sobre a situação do esporte na cidade, que, de acordo com ela, sofre com a falta de suporte e infraestrutura. Eu perguntei para eles se eles poderiam, de alguma forma, trazer alguma melhoria, um suporte a mais. Porque eu deveria estar comentando sobre isso com a Secretaria de Esportes, mas como isso anda muito complicado. Eu preferi falar com os vereadores, porque eles são macros, são vereadores da cidade. Então eu quis tirar essa dúvida, essa, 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 fazer essa crítica sobre esse assunto. Esse bate-papo entre, entre os alunos e os vereadores foi muito bom também para o nosso conhecimento, que a gente está meio que aprendendo sobre essa área de política, poder. E eu acho que ficou bem claro as dúvidas que tínhamos e eles responderam. Após o bate-papo, os alunos conheceram o plenário, onde participaram de uma simulação de eleição para a mesa diretora da câmara. Três estudantes se candidataram ao cargo de presidente do parlamento e a proposta mais bem votada foi a de Alison Wendell, que acredita que o investimento na logística seja a solução para a economia do município. Eu acho que isso mudaria muito nosso nosso Cubatão. Por conta que há uma falta de administração logística, por conta que nós temos muitos recursos. Só que esse recurso não é bem aproveitado. Então, eu acho que se nós sabermos é, melhorar essa administração dos nossos recursos, melhoraria como um todo o batão e não traria tanto impacto na nossa economia. O encerramento da atividade ocorreu no Salão Afonso Schmidt, onde ficam as galerias dos presidentes da Câmara e dos constituintes cubatenses. Os estudantes foram acompanhados pelos professores Gustavo Henrique Leite e Marco Antônio de Camargo Nunes. Eu acho que os alunos puderam vivenciar, né, como é importante a sociedade estar próximo dos vereadores, né, de estarem próximo de conhecer o projeto, conhecer a casa e essa iniciativa, né, de, de é... Da Câmara, eu acho que isso impacta diretamente nessa sociedade. Né? Os alunos estão podendo conhecer as propostas, né? o que os, os vereadores pensam, né? e eu acho que isso aí vai gerar muita, muito fruto bom para o futuro. O vereador Rodrigo Alemão também considera o programa Casa é Sua uma ação positiva para o futuro dos jovens cubatenses. É revigorante. Nós vemos jovens se envolvendo com a política, querendo conhecer o andamento do poder legislativo, entender sobre democracia e eu não tenho dúvidas que são através desses jovens que nós temos um futuro para a nossa nação e começando por aqui, por nossas cidades, onde vivemos. Então, parabenizo a toda a equipe da Câmara pela retomada desse trabalho da Casa é Sua. Projeto esse. Em que foi regulamentado e dado sequência dentro da gestão no qual fui presidente no ano de 2017. E é uma alegria muito grande porque passamos por um momento de pandemia onde foi, ficou parado praticamente dois anos e hoje foi o reinício desse lindo projeto em que, sem dúvida nenhuma, mudará, projetará a cidade para um futuro melhor. Escolas públicas e particulares, associações, entidades e outras instituições que tiverem interesse em participar do programa podem agendar visitas entrando em contato com o setor de comunicação da Câmara Municipal pelo telefone 336. 1354 ou pelo e-mail imprensa E amanhã é a vez dos aprendizes do campo de Cubatão conhecer o funcionamento da nossa Câmara Municipal. Você já sabe, se quiser trazer os jovens da sua instituição, é só entrar em contato pelo e-mail ou pelo telefone citados na matéria. E após vários dias de veranico, o tempo mudou completamente aqui em Cubatão. Ontem à noite já choveu fraquinho e hoje o dia amanheceu bastante encoberto. Não sabemos se vai continuar chovendo. A Ravena Soares é que vai nos contar. A quarta-feira amanheceu chuvosa e as temperaturas despencaram. Os termômetros registram máximas de 21 e mínimas de 17 graus. A umidade do ar tem variação estimada entre 71 e 89% e os ventos sopram fracos com algumas rajadas de até 10 km por hora. É chegado o momento do esporte aqui no Primeiras Notícias. Se você tem vontade de começar um esporte aquático, saiba que a oportunidade está aqui, bem pertinho, no Jardim Axieta, aqui em Cubatão. O Luiz nos fala mais a respeito. Em Cubatão, existe um espaço que você pode praticar esportes aquáticos: surf ski, canoa vaiana, caiaque oceânico, caiaque de turismo, entre outros. Você pode desfrutar da sua modalidade preferida. Na Marina Andrade. Uma reunião de amigos que adora remar. A gente é apaixonado por remo. A gente remava no Casqueiro. A raia do Casqueiro ela acabou. Simplesmente acabou. E a gente começou a trazer os barcos para cá, porque eu tenho aqui a, a beira do rio também para remar. E aí os amigos foram trazendo. Cada um foi trazendo seu barco. E daí apelidaram aqui carinhosamente de Marina, Marina Andrade. E esse nome pegou até hoje. E aí da Marina Andrade a gente começou a remar por aqui, desbravamos todo esse rio que a gente não conhecia, né? Começamos a fazer voltas mais longas e até a base aérea, Ilha Diana, Rio Quilombo, e a gente começou a ver que tinha uma volta bem bacana para fazer, que era descendo o Rio Cascalho e voltando pelo Rio Mogi. René Castro é instrutora e ressalta o quanto é legal conhecer as belezas naturais através deste esporte. Sim, e na verdade o objetivo maior aqui é oportunizar que as pessoas conheçam Cubatão como ninguém conhece. Essa visão de estar na água, se conectar com o rio, conhecer a natureza, ver que Cubatão, a maior parte da cidade, na verdade, a área territorial de Cubatão, 75% é área de preservação. E a, a população não conhece, mesmo o pessoal que mora aqui na beira do rio, acaba não é, tendo a oportunidade de conhecer, de adentrar os manguezais, de conhecer tudo que a gente vê aí dentro. E o que vem a ser. O Surf Ski? Bom, o Surf Ski é um caiaque oceânico individual, tem duplo também, mas a maior parte das pessoas praticam no individual veio para substituir o caiaque oceânico mesmo que antigamente você entrava dentro do caiaque e aí conforme você se você virasse o caiaque no meio do mar em algum lugar você poderia estar tá até afundando na forragano a embarcação Surf que já não ele é um caiaque rápido hoje é a embarcação mais rápida compete até com os caiaques olímpicos e daí ele não tem problema de você virar porque ele é uma prancha de 6,5 metros e meio praticamente ele é aberto e não entra água dentro dele você praticar o, o Caiaque sem ter problema nenhum de estar de tá virando, estar tá se afogando, está tá afundando a embarcação. O paraatleta Mário Ferreira está classificado para o Mundial de Paracanoagem, que será disputado em Portugal. E treinando com eles aí eu consegui estar tá buscando um índice, que foi em Fortaleza, na, no, na Copa do Brasil em Fortaleza, eu consegui atingir o índice aí para estar tá me classificando para o Mundial agora em outubro de 2022. Então, eu vou falar para vocês o que o meu amigo Mano acabou falando aqui. É muito verdade. É, o potencial do, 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 dos atletas aqui da Marina Andrade é muito grande. O foco deles. A gente vem aqui, cada treino para nós aqui é como se fosse uma competição. Boa sorte aos para-atletas de Cubatão. E dessa forma nós encerramos o Primeiras Notícias dessa quarta-feira. Voltamos às 6h15 com mais informações no Últimas Notícias. Um bom dia para você e até mais.